Controle. Equipe Alfa. Só há um caminho para a vitória, guardiões. Capturem as zonas e destruam os seus inimigos. Zona A capturada. É sua. O inimigo capturou a zona C. Você está na liderança. O inimigo capturou a zona B. Zona C neutralizada. Zona A perdida. Vocês capturaram a zona C. O inimigo capturou a zona A. Obteve a liderança. Neutralizada. Perdeu a liderança. Você está na liderança. O inimigo capturou a zona B. Zona A neutralizada. Você capturou a zona A. Zona A perdida. Zona B neutralizada. O inimigo capturou a zona A. Zona B segura. Está ficando para trás. Obteve a liderança. Missão pesada a caminho. Perdeu a liderança. Você tem munição pesada. Zona A neutralizada. Zona B perdida. O inimigo capturou a zona A. O inimigo capturou a zona B. Zona B neutralizada. Zona B segura. Zona B perdida. Zona B segura. Você está na liderança.
neutralizada. Zona B, perdida. Zona A, capturada. É sua. O inimigo capturou a zona B. Zona C, perdida. O inimigo capturou a zona C. Zona B neutralizada. Zona B segura. Munição pesada vindo. Munição pesada disponível. Zona B, perdida. O inimigo capturou a zona B. Mostrem a eles o significado da guerra. Zona B neutralizada. Zona B segura. Outra batalha vencida. Para a próxima luta.